Petruzzella, a gente vai conversar ao vivo com ele para falar aí sobre mudanças na política, isso porque o vereador do PP não será mais o líder do prefeito Rafael Greca na Câmara, era o líder do governo na casa desde 2017, líder do governo é um posto importantíssimo, tá lá, defendendo as pautas da prefeitura. Destaque, né? Destaque, comando, representando as pautas, e o anúncio foi feito pelo próprio Pir nas redes sociais, agora ele conversa com a gente. Vereador, bom dia, muito obrigada por falar à Rádio Jovem Pan. Nossa, bom dia, Rafa, bom dia, Rivaroli, bom dia a todos vocês, um prazer enorme falar com a Rede Jovem Pan. Pierre, para a gente começar a conversa, vale dizer o seguinte, né, vereador, toda mudança política, principalmente de um cargo tão importante, realmente ela gera diversas especulações e muita curiosidade, é natural, inclusive. Então, a pergunta é o seguinte, para a gente começar falando sobre essa saída, nas redes sociais, o post que o senhor publicou vem, naturalmente, né, com uma justificativa de que foi uma decisão em conjunto, no sentido de gratidão, foi uma opção sua deixar a liderança do governo. Mas a curiosidade, houve ruptura ou é uma saída amigável? Boa pergunta. Não, na realidade, preciso esclarecer. Primeiro, agradecer todo esse tempo que eu fui líder do governo. Desde que o prefeito Rafael Greca ganhou a eleição e fui convidado para liderar o governo, a prefeitura, né, a Câmara. Eu aceitei de prontidão, mas como tudo na vida tem seu tempo. Eu dei a minha contribuição, são 6 anos liderando o governo, um governo muito bom. Curitiba passou por um período de transformação, principalmente ali atrás no ajuste fiscal. Acredito que tenha sido o nosso grande legado enfrentar medidas muito polêmicas, principalmente com os sindicatos, mas foi uma decisão, sim, pacífica, uma decisão de ambos. Eu já tinha verbalizado ao prefeito no final do ano de que eu estava muito cansado de ser o líder do governo. E esse cansaço, ele não é um cansaço físico, né? Ele é um cansaço mental, ele é um cansaço de você fazer as mesmas coisas de uma forma repetida durante o tempo. Liderar um governo, você tem ônus, você tem bônus, mas você tem muito desgaste, principalmente quando você tem uma prefeitura que trabalha pela população. Então eu me reuni com o prefeito, com o secretário de governo, já tinha externado para alguns vereadores próximos ali por outubro. Não é uma decisão que eu tomei de cabeça quente. É uma decisão que nós tomamos, que eu já vinha pensando há mais de 6 meses, de mudar um pouco o rumo, de oxigenar o parlamento, de colocar um novo líder, alguém que pudesse também ter a oportunidade de aparecer um pouco mais para a população, no sentido de mostrar o seu trabalho. Então, respondendo a tua pergunta, Rafa, não foi... absolutamente nada, não estamos brigados, não estamos de mal. Foi uma decisão muito tranquila e uma conversa muito serena. Vereador Rivaroli falando, bom dia, obrigado por conversar aqui conosco. Vereador, hoje há um novo desenho na Câmara de Vereadores de Curitiba com Marcelo Facchinello, que é da base de Alexandre Cury, que hoje também se coloca como um possível candidato a governador e pertence também nessa trinca à mesma base de Eduardo Pimentel, que é o vice que quer ser o prefeito. O senhor também fazia parte desse núcleo. Como é que está a relação entre vocês hoje? Ela continua numa boa ou ali é que teve algum problema, algum atrito nessa conversa e o senhor saiu da liderança de governo? Não, a minha relação com o vice-prefeito é uma relação muito boa. A relação com o vereador Facchinello também é uma relação boa. Eu tinha me colocado um grupo da oposição quando da eleição de presidente da Câmara me procurou para que eu fosse o candidato a presidente. E eu confesso para vocês, e sem o menor constrangimento, eu nunca quis ser de fato presidente. Eu me coloquei sempre na condição de líder, gostava do que fazia no dia a dia. Acho que para você ser presidente, você tem que ficar muito focado nas questões internas da casa. E eu gosto muito de fazer esse trabalho de rua, eu gosto muito de defender as minhas pautas, e isso é muito complexo. Então não há nenhum rompimento, não há problema com o grupo do prefeito Rafael Greca, o grupo do Eduardo Pimentel. Eu hoje estou no Partido Progressista, que é um partido alinhado ao governador Ratinho Júnior, alinhado do prefeito Rafael Greca. Me sinto bastante confortável nessa situação. Então não há rompimento, não há constrangimento. Então foi uma decisão mesmo, Rivaroli, uma decisão que eu pensei, né? Claro que é normal, é natural, você tem desgaste. Você lidera um governo 6 anos. Nem todo mundo vai gostar, porque você me conhece, sabe, eu falo, eu tenho uma posição muito firme, eu defendo projetos com verdade, eu não fico em cima do muro, e isso muitas vezes desagrada.
Então você vai desagradar alguns da base aliada, vai desagradar a oposição, que eu tratei sempre com muito respeito, com muito diálogo, e com muita paciência também, né? Porque você tem que ter paciência para ouvir, para articular. Então não há nenhum tipo de rompimento e nenhum tipo de constrangimento nessa situação, Riba. Pierre, para a gente continuar a entrevista, acho que é importante resgatar um ponto de uma fala, vereador, que o senhor trouxe aí já no começo, né, dizendo que acha que a liderança ela tem a questão do desgaste e que você entende que é preciso ter um líder com um espaço de renovação, algum nome novo, alguém que venha para cumprir esse papel. Existe já sendo ventilado ou o senhor vai participar da escolha do próximo nome que vai assumir então o posto? Eu conversei com o prefeito na quarta-feira pela manhã, às 11 horas da manhã, eu fui até o gabinete dele, nós tivemos essa conversa junto com o secretário de governo, Luiz Fernando Jamur, foi uma conversa, como eu disse para vocês, muito boa. Eu ponderei ali dois nomes, né, que eu acho que teriam condições, né, eu coloquei o nome do Serginho do Posto, que é um vereador muito técnico, muito preparado. É um vereador que gosta muito de ler os projetos, ele se aprofunda no tema e é um nome que a mim agradaria. Eu não sei se o Serginho vai querer ser o líder, mas é um nome que eu coloquei. Um outro nome que eu citei foi o do vereador, o ex-presidente Tico Kuzma, que também tem muita experiência, foi presidente da casa e tem experiência para tocar esses projetos, né? Então são dois nomes que eu particularmente falei. Né? Não significa que ele me perguntou quem poderia ser, o prefeito me perguntou, e eu citei de bate pronto esses dois nomes. Claro que existem bons nomes na Câmara, o vereador Bruno Pessutti acabou de chegar, já foi vereador, também é um vereador muito técnico. Eu acho que para ser líder você tem que escolher um tipo de perfil, né? Qual perfil que o governo vai querer? Um perfil de mais embate, um perfil mais técnico, um perfil de mais articulação? Ou tudo isso junto, né? Então eu dei já o meu palpite, mas claro que essa decisão vai caber ao secretário de governo, porque o secretário de governo Luiz Fernando Jamur tem uma relação diária com o líder do governo e o prefeito de Curitiba, Rafael Greca, que tem um grande carinho, gosto muito do trabalho dele pessoalmente, eles vão ter que escolher. Agora, logicamente, eu vou estar na base, né? A gente não vai virar as costas para o governo assim também, né? Não é esse meu papel, eu só deixei de ser líder, mas vou continuar apoiando os bons projetos para a cidade, Rafael. Vereador, eu vou emendar aqui rapidinho duas perguntas. Uma, eu queria saber até que ponto a sua não eleição para deputado afetou possivelmente nessa relação com o governo. O senhor esperava mais apoio, principalmente da prefeitura. Eu queria que o senhor falasse um pouquinho também sobre a sua opinião sobre o novo prédio da Câmara de Vereadores de Curitiba. Mas eu queria que o senhor falasse primeiro sobre essa eleição que o senhor não conseguiu. O senhor acredita que tenha faltado apoio para te dar esse empurrão para ter se tornado deputado? Isso pode ter afetado essa relação ou ter desgastado um pouco mais, vereador? Rivaroli, seria muito fácil eu jogar a culpa no governo por uma derrota minha, né? Seria muito fácil dizer que a prefeitura não me apoiou e por isso eu perdi a eleição. Não é verdade, né? Você perde uma eleição por vários motivos, né? Eu achei ali naquele momento que eu tentei fazer uma eleição de mais ponderação, né? No momento que o país estava muito radicalizado, eu tentei ponderar e não havia espaço para os ponderados, para os moderados, né? Principalmente uma eleição de deputado federal, que é uma eleição muito complexa, muito difícil. Então, lógico, eu fiz 20 mil votos em Curitiba, praticamente a mesma votação que eu fiz para deputado estadual, só que nós temos que calcular que tinha o Deltan Dallagnol, que fez 159 mil, o Felipe Barros de Londrina, que fez mais de 40 mil votos em Curitiba, uma força da esquerda que veio em Curitiba com a Carol D'Artora, que fez mais de 55, acho que 60 mil votos. Então eu não julgo a culpa em ninguém, né? E eu tenho que ser grato, porque o prefeito de Curitiba declarou o voto em mim, né? Não significa dizer que a máquina me apoiou, mas o prefeito me apoiou, né? Mas eu não tenho mágoa disso, acho que cada um ali na prefeitura pode escolher. Eu tive vários secretários que votaram em mim, que me apoiaram, várias lideranças da prefeitura que me apoiaram. Agora, a cidade é maior que a prefeitura, né? A cidade tem quase 2 milhões de habitantes, 1 milhão de eleitores. Então você não pode falar só com o grupo da prefeitura, você tem que conversar com as pessoas, né? Então eu não julgo, não culpo por nada esse apoio da prefeitura, porque o prefeito de Curitiba declarou nas redes sociais que ia votar em mim. Então não teve esse abalo.
teve sim após, Guivaroli, isso eu posso confessar, porque você me conhece, um cara, tento ser mais transparente possível. Lógico que depois de que nós tivemos essa derrota, foi ali que eu comecei a fazer um pouco de reflexão e perguntar, acho que está na hora de eu voltar a conversar com a minha base, a conversar com o meu eleitor, ficar um pouco mais solto para fazer a política que eu gosto, do que ficar liderando o governo. Liderar o governo te toma absolutamente muito tempo, né? É gostoso, é bacana, você tem mídia, você consegue defender projetos, você consegue articular, você consegue fazer reuniões e evitar que alguns projetos polêmicos venham, mas, como eu dou sempre um exemplo, é igual um técnico de futebol, ele ficou 6 anos num clube, já ganhou alguns torneios, tem uma hora que é preciso reciclar e dar oxigênio para que outros também assumam essa função. Vereador, para encerrar aqui, a gente já sentiu um pouco pela sua fala, né, que quando tiver projeto de interesse da cidade, que acompanha a prefeitura, vai apoiar, e o senhor acabou de dizer que vai focar agora nesse retorno à sua base. Mas queria perguntar um pouco como é que ficam as pretensões futuras de trabalho, e vou emendar já falando em assuntos de trabalho relacionados à Câmara, a questão polêmica do prédio, né? Ah, e esse projeto também do prédio. Então, são as duas questões. Como é que fica agora o trabalho e o foco do vereador Pier Petruzziello e também o posicionamento em relação à construção que vem sendo bastante criticada nas redes sociais desse novo anexo, nova sede aí para o trabalho dos vereadores de Curitiba. Rafaela, eu vou ser muito franco. Eu no primeiro momento sempre fui contra a construção do novo prédio. Mas se você pegar o que a Câmara já gastou em reformando aquele prédio, já dava para ter construído pelo menos mais uns 2. Essa é a verdade. A Câmara de Curitiba não tem nenhum banheiro para a população. Se você conhece a Câmara, você sabe. A Câmara é muito velha, é muito antiga, ela é cheia de remendos. Aí, é claro, toda vez que você vai defender um projeto como esse, perante a sociedade, dá uma sensação de que não existem outras prioridades no município, né? Então tem que ser perguntado se é esse o modelo, quando vai ser feito, porque se você for esperar o momento ideal, ele nunca vai vir, né? Nós estamos no Brasil agora, ainda mais com esse novo governo, a gente não sabe o que vem, né? Então, não sei se falar de novo momento, né? Vamos esperar um novo momento para a construção do prédio, se isso vai acontecer. Eu acho que precisa de uma coisa nova, sim. A galeria da Câmara não comporta as pessoas. O prédio, ele é absolutamente velho, antigo, né? Agora, tem que ver custo, tem que ver se tem dinheiro. Isso tudo tem que ser analisado. Mas confesso que essa é uma decisão que vai caber muito à mesa da Câmara, né? Vai caber ao presidente Facnello, vai caber ali a vereadora Maria Letícia, o vereador Ozias, são eles que estão comandando a casa, então eu prefiro deixar na mão deles para que eles decidam. E você me perguntou sobre o futuro, não lembro tua outra pergunta, qual foi? A pergunta foi exatamente sobre o foco, como fica agora saindo da liderança, né? A gente já entendeu que vai ter um trabalho focado mais para a base, com uma conversa mais ampla, de qualquer maneira acompanhando aí as votações da prefeitura que o senhor entender que fazem sentido apoiar. Sim, eu acho que eu não vou virar o barco e só porque agora não sou mais líder vou virar oposição à prefeitura, isso não é nem razoável. Se até ontem eu era líder de um governo que eu acreditava, agora, evidentemente, que as matérias que forem de interesse da prefeitura, nós vamos continuar, e da sociedade, principalmente, nós vamos votar a favor. O futuro, como diz a Deus, pertence, mas eu estou focado em voltar à minha pauta do autismo, da inclusão, tenho me posicionado mais em temas nacionais, eu acho que isso faltou na minha reeleição, na minha eleição de deputado federal, uma crítica construtiva ao governo do PT, uma crítica construtiva, sem radicalismo, do governo Lula, eu acho que isso as pessoas querem ouvir e precisam ouvir. Não é porque eu sou vereador de Curitiba que nós não podemos nos posicionar em temas nacionais. E o Progressistas, do partido do Ricardo Barros, a qual pertenço, deve lançar candidato a prefeito de Curitiba. Então nós temos bons quadros, como a Maria Vitória, como o Paulo Gomes, nós temos ótimas pessoas para ser candidato a prefeito da capital. E, logicamente, se o partido entender, nós também estamos dispostos a isso, a enfrentar esse momento. Para nós, o que vale é realmente ter coerência na decisão. Por isso que, logicamente, vamos continuar, sim, apoiando os bons projetos da cidade. E eu, com relação à minha pauta, que todo mundo sabe, o autismo, as pessoas com deficiência, a inclusão, uma educação inclusiva de qualidade, né, que é um tema pouco falado e que, desde que nós estamos vereador de Curitiba, acho que a cidade avançou muito nesses temas também.
Muito bem, vereador Pier Petruziello do PP, antigo líder do governo durante 6 anos, comprando boas brigas e debatendo forte na Câmara de Vereadores de Curitiba, agora volta a ser vereador e olha para a base. Vereador, muito obrigado, estamos sempre à disposição, um forte abraço. Agradeço a você, Rivaroli, agradeço a você, Rafaela, pela entrevista, deixar muito claro também meu agradecimento ao prefeito de Curitiba, Rafael Greca, pela oportunidade que ele me deu em liderar esses 6 anos do seu governo. Um grande abraço a todos e um ótimo dia, um bom carnaval. Obrigada, vereador. Tá aí, portanto, né? A entrevista exclusiva em primeira mão com o vereador Pier Petruziello, deixando claro no final, inclusive, que se for chamado pelo PP, pode fazer parte de uma composição para concorrer até a Prefeitura de Curitiba aí para frente. Várias declarações bastante importantes do campo da política municipal em primeira mão para o ouvinte da Jovem Pan News Curitiba, Rivaroli. Mostrando assim que a situação não está em cima do prefeito, isso me parece bem claro. Não foi qualquer coisa que possa ter acontecido entre ele e o prefeito. Pode ser alguma coisa num bastidor, um pouco de um nível, não lá em cima, no executivo, mas pode ter sido um bastidor que levou, e é claro que o vereador se reserva o direito de não dizer que bastidor é esse. E é claro que nós, no serviço jornalístico, a gente vai fazer toda essa apuração. Agora, já apontou pelo menos o Serginho do Poço, que já foi presidente da casa. Trouxe 3 nomes ali durante a entrevista para falar sobre essa possibilidade, né, Riva? Mas, importante, deixa aí nessa sexta-feira de carnaval, por meio das redes sociais, diz que vai manter a coerência política, com posicionamento isso sempre bastante foi. Consistente, deixando claro que nunca teve interesse em ser o presidente da Câmara de Vereadores, vai focar na base. Está aí, portanto, né? Lá no YouTube dá para conferir a entrevista na íntegra, né? Ligou agora, exato. Vamos ver quais são os próximos caminhos. O tempo diz tudo. Tudo aparece com o tempo, Rafa.